2 Coríntios 1, verso 5, verso 6. Mas, se somos atribulados, então veja, se você é atribulado, tentado, abatido, se você está passando por problemas gravíssimos na sua vida, em qualquer área for, na sua casa, na sua família, no seu emprego, no seu trabalho, numa paixão tremenda, sei lá que desgraça, porque paixão é uma coisa do diabo. É uma coisa do diabo. Mas uma paixão que pode estar acontecendo na sua vida, você pode descobrir o quanto você foi impiedoso no passado, por exemplo. O quanto você foi snob, arrogante. E de repente agora você está sentindo a humilhação que você fez os outros se humilharem. E agora você também vai poder ter experiência para poder consolar outras pessoas. Então veja, porque, verso 6, mas se somos atribulados é para vossa consolação e salvação. Ou, se somos consolados para vossa consolação, é. Então, meu querido, você não é consolado só porque Deus te ama. Você é consolado porque Deus quer que você seja consolador de alguém. Amém? Aí sim o Espírito Santo vai estar na sua vida. Então veja só. Ou, se somos consolados para a vossa consolação, é. A qual consolação se opera suportando com paciência as mesmas aflições que nós também padecemos. Então vocês têm que observar isso. O pastor está aguentando, os líderes estão aguentando. Eu tenho que aguentar também. Amém?